Agora eu vou fazer o meu brigadeiro, que não tem leite condensado e é feito com ingredientes funcionais. O primeiro deles é banana verde, que você pode até estranhar, falar, nossa, banana verde num brigadeiro? Mas a grande virtude desse elemento é que ele não tem sabor. Ele recebe o sabor de qualquer outro ingrediente que você mistura. Então, o que eu fiz foi cozinhar duas bananas verdes. As bananas ainda estão quentes, isso é importante. Só tirar que a casca sai. Tira o bico da banana. Nós vamos transformar isso na famosa biomassa de banana, que nada mais é do que banana verde cozida. Pode ser qualquer tipo de banana, prata, nanica, da terra. Coloca um pouquinho de água suficiente para facilitar o trabalho das lâminas. Pronto. Uma barra de chocolate amargo, se você puder usar orgânico, é melhor. O calor da banana vai derreter o chocolate. Derreteu o chocolate, toque de óleo de coco para deixar a massa mais firme quando ela gelar. E agora é o momento de adoçar. Você pode colocar o quanto de açúcar você quiser. Esse é o açúcar de coco, que ele tem um baixo índice glicêmico, ele entra suave no sistema, não causa um pico que convida a insulina, que por sua vez convida ao sistema a acumular gordura. Se o seu liquidificador ou equipamento tiver com dificuldade, usa uma espátula para auxiliar na tarefa de misturar os ingredientes. E completa de homogeneizar para chegar na textura perfeita na máquina. Perfeito, tá pronto. Olha que textura cremosa. Você espera só esfriar um pouquinho para ele não ir muito quente para a geladeira. Depois de aproximadamente 30 minutos de geladeira, 30, 40, o brigadeiro já está pronto para ser enrolado. Firme. Ó. Uma consistência que parece com massa de modelar. Eu vou molhar minha mão com óleo de coco. E aí, como você enrolaria um brigadeiro convencional, é isso. Eu tenho algumas opções de cobertura. Vou passar esse primeiro no cacau. O segundo vou passar no pistache, em flocos. O terceiro vou passar nos nibs de cacau. E pronto. Uma receita fácil de fazer, rápida, feita com ingredientes funcionais que você pode comer à vontade, sem culpa.